Instituto dos Óculos, que é um sucesso aqui em Vilhena. Você encontra vários modelos de óculos modernos para atender trabalhador, aposentados, pensionistas, estudantes, todos que precisam economizar de verdade. E olha, gente, vem inovando, viu? Olha a novidade do momento, confere aí na telinha. Lentes Night Drive, que facilita a entrada de luz aos olhos, deixando o ambiente mais claro e agradável em lugares escuros devido à cor amarelo, tá? Vários modelos em armações, modelos novos, você encontra aqui também no Instituto dos Óculos, viu? Olha, toda vez que eu venho aqui, eu fico até com vontade de usar óculos, viu? Presta só atenção nos detalhes, viu? Então, ou seja, aqui você vai encontrar modelos em armações femininas, masculinas e infantis, tá? Vale a pena você aproveitar, então atenção, você é aposentado, pensionista, estudante, vale a pena você vir conferir aqui no Instituto dos Óculos. Novidades em lentes e novidades também em armações. Instituto dos Óculos fica localizado aqui no centro da cidade, atendimento de segunda a sexta, Avenida Major Amarante. Telefone para contato 3322-9764. Instituto dos Óculos, óculos a preços reduzidos para quem precisa economizar como você.